Para pedalar em uma das capitais com o menor número de ciclovias do país, é preciso muita coragem. A pouquíssima malha que a gente tem em Manaus, ela é completamente desconecta e sem funcionalidade nenhuma, porque ela não consegue ligar pontos de atração a ponto de destino. Então o ciclista acaba por não usar. Atualmente, a capital do Amazonas conta com aproximadamente 38 quilômetros de ciclovias e ciclofaixas em vias públicas, parques e praças. Os espaços são utilizados para o lazer dos ciclistas. No entanto, vir de bicicleta de casa para o trabalho seria a melhor opção para o seu Ceará. O vendedor ambulante guarda a bicicleta em um depósito no centro de Manaus e gasta aproximadamente R$200 por mês com passagens de ônibus. Se viesse pedalando, teria uma economia em torno de quanto? Em torno de R$250, mais ou menos. Seria economia? Positivo. Recentemente, a Prefeitura de Manaus anunciou a construção de mais 47 quilômetros de ciclofaixas na cidade, ao custo de quase R$7 milhões. Serão duas ciclovias, uma na Avenida Brasil, entre a Ponta Negra e a Boulevard Álvaro Maia, na zona oeste de Manaus, e a outra na Avenida das Torres, na zona norte. Também serão implantadas duas ciclofaixas recreativas, uma na Avenida Itaúba, zona leste, e a outra na Avenida das Torres. Nós fomos às ruas para ver o andamento das obras. Na Avenida das Torres, as obras avançam. Um corredor com sinalização em vermelho foi pintado no asfalto para circulação de bicicletas apenas aos domingos e em horário limitado, das 6 da manhã ao meio-dia. No início da avenida, o canteiro central está sendo reformado para receber uma ciclovia. O novo espaço se estende até a Avenida Efigênio Salles. O que preocupa os ciclistas é a funcionalidade dos novos acessos que precisam atender às necessidades dos usuários. Esta ciclovia onde nós estamos agora fica na Avenida Boulevard Álvaro Maia. Existe há mais de 10 anos, mas os ciclistas afirmam que ela não é funcional. A tinta usada aqui na faixa fica escorregadia em dias de chuva. A sinalização vertical praticamente não existe. E além disso, quando nós estamos num cruzamento como esse, fica difícil competir com os veículos motorizados. Falta vontade política para tirar isso do papel. Apesar de todas as leis que existem, que determinam prioridade ou investimento nesse tipo de modal, pouco se fez até o momento. O projeto segue sendo executado. Se funcionais e bem construídas, as novas ciclofaixas e ciclovias da cidade podem fazer muita gente trocar o ônibus pelo pedal. É muito importante para a gente. Economiza, a gente seria até melhor de trabalhar.